Your voice is be heard. There is healing in your words. Let your voice is be heard. There is healing. There is healing. Let your voice is be heard. Olá! Boa noite, pessoal! Tudo bem? Olá! Oi, Marcinha. Oi, Bruxo. Oi, Katiadi. Oi, Ludi. Tudo bem com vocês? Já estavam com saudades de mim nesse horário? Quase não avisei hoje o pessoal que eu ia estar aqui, né? Só falei na segunda-feira no meu post e acabei não avisando. Oi, querido. Blessed be. Olá, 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 pessoal, tudo bem? Oi, Carol! Tudo bem com vocês? Oi, Aninha! Oi, Kati! Oi, Ju! Tudo bem? Bom ver vocês também aqui. Como eu prometi, eu tô dando continuidade àquele trabalho com as meditações, né, que a gente fez na novena. Hoje eu fiz um clima um pouquinho mais escuro, para que a gente entre nessa vibração da lua nova que tá hoje, né? E a proposta dessa live de hoje é que a gente faça uma pequena meditação para esse momento, né? E depois de muito pensar, muito refletir, falando: ó, Deusa, me ilumine. A quem devemos pedir auxílio na noite de hoje, né? E como nós estamos aí na lua nova, entrando, né, na lua nova hoje, né? Então hoje é o dia da noite sem lua. Então o que fazer numa noite de lua nova, né? Qual é o trabalho, qual é a meditação que devemos fazer numa noite assim? Eu acho que muitas pessoas acabam ficando um tanto quanto perdidas, não sabem que tipo de trabalho, que tipo de meditação pode fazer, que tipo de conexão. Então, hoje eu resolvi fazer uma conexão um pouquinho mais sombria, talvez, mas que faz parte do todo, né? Resolvi fazer uma meditação hoje com a deusa Kali, que é uma deusa. Tá dando pausa aí, Kat. Eu acho que algumas pessoas acabaram caindo, deve ter dado algum problema na conexão. Mas eu vou falar bem devagarzinho para que a gente possa fazer essa meditação, né? Então, se vocês puderem compartilhar com o pessoal, com seus amigos, mandar direct pro pessoal que gostaria de fazer essa meditação aqui conosco, avisa o pessoal que eu vou estar começando daqui a pouquinho a fazer essa meditação com a deusa Kali, fazendo essa meditação da lua nova com a deusa Kali. E essa noite eu pensei sobre isso por conta, né, do momento que a gente está vivendo, as angústias que a gente acaba sentindo
E saber o poder da imanência, né? E o poder de que nada permanece para sempre. E a gente aprender a aceitar isso é importante. Tá travando, pessoal. O pessoal tá falando que tá travando. Oi, Henrique, que entrou. Oi, Stil. Oi, Kátia, Luciene. Tá cortando. Oi, Marcelo, tudo bem com você? Oi, Sofia. Vamos dar um tempinho, ver se melhora, estabiliza o sinal. E vocês me dão um toque. Se tá melhor, se não tá, me digam. Continua cortando? Não sei. Será que tá cortando ainda? Ué. Aqui aparece pra mim tranquilo. Me dá um oi aí, pessoal. Oi, Lucas, que entrou. Dá um oi aí se tá cortando ou se tá de boa. Oi, Lu, tudo bem com você? Bom, pessoal, a proposta dessa live de hoje é fazer uma meditação rápida com a deusa Kali. É uma conexão rápida para que vocês possam, depois até mesmo, se quiserem, pensar mais, fazer mais meditações com essa deusa no dia de hoje. É legal, é interessante. Esse momento, né, onde estamos mais dentro de casa, é um momento onde, sim, temos que estar um pouco mais introspectivos, né? E a proposta é conduzir uma meditação aqui para vocês, para que vocês possam fazer essa meditação, ter esse momento de conexão, pensar sobre esses assuntos, né? E a gente poder passar por esse momento de quarentena, revisitando, repensando sobre assuntos da nossa própria vida, fazendo reflexões um pouco mais profundas, para que a gente saia disso tudo realmente transformado, né? Mais transformados internamente, não é mesmo? Então, vamos. Ah, que bom, o pessoal tá falando que tá tudo ok aí, tá rolando, que não tá travando. Então, eu fiquei assim, esses dias pensando, refletindo, né? É normal que a gente, nesses momentos onde a gente tá mais trancado dentro de casa e os pensamentos vão e vêm, e a ansiedade acontece, e as noites de sono acabam sendo interrompidas, mas tudo por quê? Tudo porque a gente não aprende que tudo se vai, né? O que a gente tem certeza é da imanência, é que hoje as coisas estão de um jeito e amanhã as coisas não vão estar mais do mesmo jeito. A gente tem que aceitar que tudo muda. Tudo é cíclico na vida, mas tudo muda, né? Hoje a gente tá bem, amanhã a gente pode não estar. Hoje não estamos bem, mas amanhã a gente pode estar melhor. E aceitar os ciclos da vida fazem com que a gente pare de sentir a ansiedade, a angústia que esses dias possam estar trazendo pra gente. Então, quando a gente aceita esse tipo de situação no momento, né? Não é uma aceitação pacífica. É saber que isso não é eterno. Nada é eterno. Então, a gente sabe que as coisas mudam, existem os ciclos da vida,
nascimento, vida e morte, elas acontecem. Então, ter essa consciência de que a vida é um ciclo faz com que a gente se sinta menos angustiado e não tenha esses tipos de situações que a maioria das pessoas acaba levando, né, na quarentena agora, principalmente, de ficar angustiada, de ficar se sentindo presos, enfim, né? Se a gente aprende a ver a situação agora como passageira, a gente consegue passar pela situação muito mais fácil e aceitar o que está acontecendo nesse momento. A gente sabe que hoje a gente tem saúde, pode ser que amanhã a gente não tenha. Pode ser que hoje a gente não esteja com saúde, mas amanhã a gente pode estar com saúde. Saber que nada é eterno tira a angústia que cada um carrega em seu coração, né? E Kali acaba sendo uma deusa que fala bastante sobre isso, né? Eu pensando, refletindo, falando, nossa, vou fazer a meditação pro quê hoje, né? Aí era lua nova, eu falei, puxa vida, né? Que momento interessante pra gente entrar em contato com o nosso self. Que momento interessante da gente entrar em contato com esse poder transformador dessa lua agora. E é um momento que a gente tem que fazer esse mergulho pra dentro e aprender que a vida é realmente passageira, nada é eterno. E se hoje a gente está nesse período assim, de quarentena, fechado, amanhã a gente não vai estar. Mas a gente sabe que tudo passa, né? Então, a gente poder aceitar esse período, esse momento, saber que ele vai passar, quando a gente ainda não sabe, mas que ele vai passar, né? A gente saber que isso é cíclico e que as coisas vão e voltam, mas a gente aceitar esse momento, né? E saber que às vezes a angústia bate e a gente fica, né, numa sensação um pouco mais de desespero, enfim, mas que vai passar, né? E na lua nova, esse mergulho do self é muito importante para que a gente possa limpar esses medos, limpar esses receios, né? Não tenha medo, porque nada é eterno. Então a gente precisa aceitar esse momento e ter essa certeza de que nada é eterno, né? E trazer Kali nesse momento, eu acho que é bem interessante, dela nos ensinar a imanência das coisas, né? A imanência da vida. Eu trouxe aqui um trechinho que eu vou ler para vocês, né? Do livro do Oráculo da Deusa, falando sobre Kali. Sou a dança da morte que está por trás de toda a vida, o derradeiro horror, o último êxtase, sou a existência. Sou a dança da destruição que porá fim a este mundo, o vazio intemporal. A boca sem forma que devora. Sou o renascimento. Deixe-me fazê-la dançar para a morte. Deixe-me fazê-la dançar para a vida. Você vai superar seus medos para dançar comigo? Vai permitir que eu corte a sua cabeça e beba o seu sangue? Então, você se separará de mim? Enfrentará todo o horror, toda a dor, todo o sofrimento e dirá sim? Eu sou tudo o que você teme, tudo o que a aterroriza. Eu sou os seus medos. Vai me enfrentar? Bonito, né? Forte?
Mas Kali é assim, né? Ela é a deusa hindu da criação, né? Da preservação e da destruição. Alguns dizem que ela tem a forma tríplice, né? Da vida, criação e destruição, mas ela é muito mais vista como a forma, pela última forma, a forma da destruição, né? Ela que carrega aí uma face bem aterrorizante, né? Com a língua de fora, colares de crânios, né? E toda uma personificação bem aterrorizante, né? Mas ela é a força animadora de Shiva, né? Que é o destruidor, né? O senhor da dança. Ela é a, diz que ela é a fome insaciável do tempo, ou seja, ela devora tudo, né? Que dá a luz a tudo, mas que depois devora a tudo. Diz Nana no mito de Kali que depois dela matar vários demônios, ela se embebedou com o sangue deles e começou a entrar num frenesi, dançar muito intensamente, né, sobre os corpos desses demônios mortos. E foi nesse frenesi que ela compreendeu que ela quase acabou matando Shiva de tanto dançar também, né? A ligação de Kali com morte e com vida é muito grande, né? Ela cria, mas ela destrói também. Então, assim como tudo na vida, a gente cria e o tempo devora, né? E a gente saber que a imanência da vida é assim, né? Tudo passa, tudo é cíclico, tudo vai, tudo volta. Então, a gente conhecer isso, ter esse conhecimento, né, e aceitar isso é um grande mistério, né? A gente conseguir chegar a esse tipo de compreensão, né? Porque não adianta a gente falar, você tem que sentir dentro de você, sentir que as coisas passam, que as coisas acabam, que tudo é finito, né? Então, vou pedir para que vocês compartilhem aí para as pessoas, para que a gente possa começar, depois aí dessa breve explicação sobre Kali, né? Do motivo pelo qual a gente vai fazer essa meditação hoje, para que vocês possam fazer essa conexão também. Então, se está aí na sua casa, procura um lugarzinho para você sentar, se centrar, pensar por alguns minutinhos, né? Para que a gente possa se conectar com a energia dessa deusa. E vocês possam fazer essa meditação, se não for agora, se quiser fazer mais tarde também, no momento mais apropriado, enfim, vou deixá-la disponível aí 24 horas lá nos stories, e aí vocês fazem essa meditação no momento mais apropriado, né? Obrigada, querido, obrigada, Caio. Pessoal, vamos começar? Estão preparados para essa conexão com o Kali? Vocês estão preparados para abandonar todos os conceitos, todos os seus medos? Que é uma coisa engraçada, né? A gente se apega aos nossos medos por medo de perder eles, né? São medos tão bobos que a gente acaba se apegando. Então, vamos aproveitar esse momento da meditação para que a gente deixe ir o que precisa. E a partir disso, a gente possa sair renovado, né? Então, esse momentinho que a gente consegue tirar 5 minutos para fazer essa reflexão, para fazer essa conexão.
já é algo reconfortante, já é algo que nos transforma e algo que faz um eco lá dentro e que faz alguns cliques e fazem com que a gente enxergue a vida de uma outra forma, não é? Então, convido a todos nesse momento a fazerem essa meditação aqui comigo, tá certo? Para quem não está acostumado a fazer meditação, né? Essa é uma meditação guiada, né? Onde eu vou falando e vocês vão visualizando e imaginando o que eu vou falando. Não tentem controlar, deixem a mente fluir e a mente vagar. Procurem só se sentar numa posição confortável, para que vocês possam ficar o tempo da meditação sem se preocupar se seu corpo vai se mexer ou se o nariz está coçando, né? Tem muita gente que quando vai começar a meditação fala assim: nossa, meu nariz está coçando, o que, que eu faço agora? Né? Coça. Não vai ser o fato de você mexer uma parte do seu corpo ou ajeitar algo que está te incomodando que vai perder a conexão no momento da sua meditação, tá? Então, procurem sentar, relaxar, ficar calmos e tranquilos. E se tiver alguma coisa te incomodando, tira. Às vezes é o cabelo, né? O cabelo vai na cara, assim. Tira, não tem problema. Mas procura prestar atenção no que está sendo conduzido na meditação, tá? Para que vocês consigam fluir com a meditação, tá certo? Então, nesse momento, depois de dado aí todas as explicações, né? Procurem sentar ou deitar, enfim, numa posição que você fique confortável, uma posição que você sinta bem, né? Se tiver sentado, procura ficar calmo e tranquilo. Mudar aqui a luz. Então, procurem sentar numa posição confortável. E deixar o seu corpo tranquilo. E fique calmo. Procure prestar atenção somente no som da música, no som da minha voz. E agora, feche seus olhos. Com seus olhos fechados, respire profundamente por 3 vezes. Três respirações profundas mandam uma mensagem poderosa ao seu cérebro, dizendo que tudo está bem, que o seu corpo está bem, que você está em segurança e que você está seguro. Preste atenção somente ao som da sua respiração, o ar que entra pelos seus nariz e sai suavemente,
entrando e saindo gentilmente. Esse ar que entra carrega uma energia forte e poderosa que nutrirá todo o seu corpo com energia vital. O ar carrega essa energia até os seus pulmões, tirando do seu corpo todas as toxinas, tirando tudo o que não for necessário. O ar entra e sai, liberando as energias densas e trazendo a energia vital para o seu corpo. Imagine uma luz branca que desce do topo de sua cabeça e inunda todo o seu corpo, levando luz e energia a cada parte do seu ser. Se alguma parte do seu corpo está dolorida, leve esta luz até esta parte e sinta o calor e a energia percorrendo o seu corpo. Essa luz e essa energia que percorrem todo o seu corpo te dão calma, paz e tranquilidade. O seu corpo agora está calmo e tranquilo. E ao seu redor, uma luz branca forte está ao seu redor. E tudo é claro, tudo é branco e tudo brilha. Seu corpo é leve e flutua pelo espaço. E nesse momento, você se encontra entre mundos, fluindo como as ondas do mar, o vento que sopra, fluindo, indo até a presença da deusa Kali. Essa luz branca te levou até o templo de Kali. Tochas iluminam ao redor e Kali se encontra na sua frente e ela dança e te convida a dançar com ela. Na sua frente, uma tela em branco. E nessa tela, você vê refletido o seu rosto. E aos poucos, nesta tela, você começa a ver imagens dos seus medos, dos seus receios, das suas frustrações. Visualize todos esses medos. Do que você tem medo? Visualize eles à sua frente. E você dança com Kali e visualiza em sua frente esses medos.
Visualize eles ou nomeie esses medos. Do que você teme? Do que você se envergonha? Quais são as suas angústias? Nomeie cada um dos seus medos, das suas angústias, das suas frustrações. E essa tela que se forma com todos esses medos, com todas essas frustrações, se tornam uma grande bola de energia entre suas mãos. Você coloca as suas mãos, a sua frente, e como uma energia sugando toda essa tela que foi pintada à sua frente, transformando esses medos em energia. Todas essas angústias transformadas em uma grande bola de energia. E esta grande bola de energia oferte agora a sua frente aos pés de Kali. E ela aceita essa sua oferta de energia e devora seus medos, devora suas angústias, devora suas fraquezas, devora suas incertezas. Ela é a grande destruidora e a grande criadora. Ela dança sobre seus medos, pisando em cada um deles. Ela devora cada um dos seus medos, transformando e transmutando todos eles em força, em certezas, transformando suas angústias, transformando tudo aquilo que te prende, devorando cada uma dessas suas partes que tanto te aprisionam. Ela é a grande destruidora e a grande libertadora. Ela te livra e te liberta. Ela, como uma grande mãe, cria e destrói. Você está pronto para destruir tudo aquilo que se apegou por medo, por incerteza? Se ainda tem alguma dúvida em seu coração, coloque nesse momento aos pés de Kali e ela devorará suas dúvidas, seus medos e suas incertezas. Reverencie agora a deusa e agradeça por toda a libertação que ela lhe proporcionou neste momento, devorando seus medos um a um. Agradeça mentalmente este contato e continue dançando com a deusa. E aos poucos essa dança se transforma numa grande bola de energia ao seu redor e novamente tudo é branco e tudo é iluminado de luz branca.
e você se sente dançando e flutuando entre os mundos, sendo levada pelos ventos, pelas águas, entre os mundos. Essa dança te deixa leve, te deixa tranquila, te deixa em paz. E essa dança te carrega entre os mundos. Até que aos poucos você começa a sentir novamente os seus pés tocarem o chão e a luz que está ao seu redor diminuir. E novamente, aos poucos, você sente o seu corpo, sente as suas pernas, sente os seus braços, respirando profundamente e se sentindo novamente no seu local, aqui e agora. Deusa Kali, agradecemos por esse encontro, agradecemos por sua sabedoria, agradecemos por sua força nesta noite, agradecemos por aprender a imanência da vida e aos ciclos do nascimento, crescimento e morte que nos ensinou nesta noite. Oi, pessoal. Hoje eu fiz a meditação para Deusa Kali. Ficou gravado lá nos meus stories, mas eu acho que a live deu algum pau bem no finalzinho, mas não tem problema. Vocês podem acompanhar a meditação por lá, tá certo? Eu vou tentar depois disponibilizar lá no meu canal no YouTube também, tá certo? Para que vocês possam fazer depois, outra hora e outro momento. Nos recados finais, que eu acho que cortou da live, na quinta-feira que vem eu vou novamente fazer uma meditação com vocês na live às 19 horas, tá certo? Então, espero que vocês possam participar na quinta-feira. Compartilhem com os amigos, se assim quiserem, tá certo? E espero que vocês todos tenham uma ótima semana e aproveitem a meditação. Beijo!